Salve galera, beleza? Quem fala é o Diego e sejam todos vindos para mais um vídeo aqui no canal. E seguinte, já estamos aqui novamente na nossa floresta amazônica, rapaziada, aqui no Amazon Acesso. E não estou sozinho, estou com o Lucas do meu ladinho aqui, que inclusive, galera, estamos jogando aqui de Anta, no caso, a Anta é Alpina ou Leucística, Lucas? Alpina. Vai estar no título para vocês, galera, o nome certinho, né? É verdade, né? Acho que a Alpina tem olho vermelho, verdade. Inclusive, galera, estamos aqui com a Anta, né? No caso, a mutação, né? Eu sempre falo errado. A mutação rara dela, que é essa pra toda albina, toda branquinha aqui, com o olho vermelho, né? Pra pesca do mal, bichinho. Mas rotei, tá ali em cima de mim, forgado. E bom, galera, antes de começar o vídeo aqui, né? Por favor, deixa lá, se no canal aí, rumo a 6k de inscritos. Daqui a pouco a gente vai pegar rapidinho, né, Lucas? Porque já estamos no 5.200 já. Daqui a pouco vamos pra 5.500, enfim. Daqui a pouco vai estar com 6k e é isso. Mas bom, galera, pra mostrar pra vocês aqui, né? Pra conseguir essa mutação rara, extremamente rara aqui, é uma chance de 1.500. Só tá indo pra vocês aparecendo certinho como é que funciona. Você dá um pause no vídeo e lê tudo certinho e tenta entender. Já fez uma série do carro com várias e várias mutações raras, né? Existem vários tipos, né? Inclusive da onça também, que tem uma coisa bem legal, que vai ser no vídeo de amanhã, provavelmente, eu acho. Enfim, vamos lá. Bom, pra conseguir a Anta, né? Se você for Roblox Premium ou comprar Game Pass, você tem uma chance muito maior de conseguir essa skinzinha, né? 222 aí. 222 chances. Tem uma chance, mano, tem que... É difícil, né, Lucas? Mas tem como conseguir. Eu, inclusive, a gente conseguiu o Caimã gigante, quase vai sair no próximo vídeo, na raça, tá? Eu não peguei pedindo pro dono, não. Simplesmente eu peguei realmente na sorte, né? Digamos assim, né? Então é questão de sorte, né, Lucas? É questão de sorte e é isso, né? Mas, bom, tá chovendo aqui. Nós estamos aonde, Lucas? Estamos aqui na planície, né? A gente pode... Bom, galera, como o vídeo de hoje vai ser mais mostrando realmente essa coloração aqui, essa variação, essa mutação, digamos assim, né? É, pra não só mostrar isso aqui, vamos dar umas palavras por aí, né, Lucas? Vamos ver o que a gente encontra por aí, né? Vocês viram que no último vídeo aí eu acabei, infelizmente, morrendo por uma anta e por uma anaconda, né? Então eu tô um pouco bravo, Lucas. Eu quero vingança, mano. Se eu ver aquela anaconda safada, eu vou... Tá ligado? Aqui, ó. Só dar um coice na cara dela, tá ligado? Mas acho que ela não tá aqui, cara, porque a gente tá no outro dia aqui, então bem possivelmente que essa anaconda, ou ela morreu, não sei o que aconteceu. Eu não sei, cara, o pessoal aqui é meio coisa, mas tudo bem. A gente tá indo pro perigo porque a gente é uma anta e a anta é tanque de guerra, né, Lucas? Ai, ai. Então é isso, né, gente? Vamos porque o Ash, geralmente o Ash não tá cheio de animais. Quem viu aí no vídeo também do macaquinho lá, o nosso macaquinho prego, que é a mutação rara que eu gravei no canal... Tava uma porradaria aqui que eu vou te falar. Era quantas anos? Que isso? Só uma cutia aqui, ó. Entrei no mato e passou a cutia. Caraca, eu assustei assim, querer. Deve ser bot, né? É, deve ser bot. Uhum. Por isso que tá andando. Cara, tem a cutia também jogador, né? Então, bem bacaninha, né, cara? É isso, né, Lucas? Bom, estamos chegando aqui. Tá chovendo bastante, então possivelmente vai ter enchente. É, uma coisa legal, né, da Anta aqui, rapaziada, pra quem não sabe jogar, a gente consegue nadar no fundo da água bem rapidinho, né, Lucas? Mas eu tô com fome, mano. Dá pra comer isso aqui, mano? Dá pra comer, é nóis. Dá pra comer tudo, na verdade, né? A Anta não, não tem tanta frescura, não. Acho que ela come tudo, tudo matinho. Mas dá pra comer isso aqui também, né? Essa pedaço de árvore aqui, esse galho. Aí não, essa folha, né? E dá pra comer, mas tudo bem. Bom, vamos... Ué, tá vazio hoje, hein, Lucas? Tá meio suspeito. Será que tá os caminhos dormindo ali embaixo, mano? Tá meio vazio, talvez, né, gente? Tá meio vazio hoje, a gente tá sendo extremamente lotado, né, aparentemente. Mas parece que o meio aqui tá suave, tá tranquilo, você pode ver que eu tô realmente no Ash aqui, ó. E nenhum avistamento de nenhuma criatura, né, Lucas? Tá vendo alguma coisa por aí, mano? Não tô vendo nada. Eu vi, ali na frente. O que você viu? Mortinho. Porco? Não, morto. Ah, morto? Cadê? Ouviu? Aqui, ó. Oh, é um... Ah, não. Ah, não. O que você matou ele, Lucas? Olha, eu acabei de ouvir uma onça, então... A onça pode caçar a gente, né? Mas a... fica de olho em cima, entendeu, Lucas? Olha, a gente tem que ficar aqui. A primeira pessoa não tem como visão, né? Mas... Ali, ó. O que é? Ariranha, ó. Ali na minha ilhazinha, ó. Ah, a ariranha é tranquilo pra gente, né? Ela não faz mal pra gente. Ah, consegue atacar a gente? Acho que não, né? Ali, ó. Olha a briga. Que bora ajudar, bora ajudar. Onde? Ali do outro lado do rio, vai. Segue. Ah, tô vendo. Nossa, outra anta, vai pro fundo. Pela surprise. Meu Deus, é um caimã gigante atacando uma anta, né? Uhum. Meu Deus, gente, tô atacando as famílias. Olha outro caimã, meu Deus. Olha na cobra aqui, ó. E aí, cobra. Pega. Não, vou matar. Não, sobrevivo. Salva nosso parceiro. Escape, não, amiga. Não, ela tem que escapar, Lucas. Tadinho, meu Deus. Ah, não, levou. Ih, levou. Não. Levou nada. Vamos pra trás, Lucas. Vamos salvar nosso parceiro. Bora seguir. Se soltar, não vai te espancar. Sai daqui, ó, mano.
na água, a gente vai dar mata pra gente. Mata nosso primo, não! Mata! Você... Pegou! Escapou! Não, deixa eu escapar. Não, matou. Já era. Focou. Ih, Lucas. Vai. Não deixa pegar. Ih, matou. Ó, Sky, mano, é bom, mano. O cara tem que ser bom, galera. Porque, sério, pra matar uma anta é muito difícil. Vamos pra cima dele, Lucas. Sem remorso. Vamos pegar na porrada. Ele tá fraco. Matou não, tá vivo. Matou não. Oxi. Não, ajuda ela. Não, matou. Agora é só escapar, filho. Dá pra matar. Putz, me ajuda aqui, Lucas. Me pegou. Tá. Tô indo. Ó, vou soltar. Não, vou soltar. Talvez. Ó, o cara é bom, hein? Ih, vou morrer, gente. Então vou fugir. Não, pode. Vou soltar, Lucas. Acertei no meio. Calma aí. Posso soltar ou não? Eu tenho que me concentrar. Não, vou tentar. Tem que me ajudar aqui. Eu tô tentando. Confunde ela, vem cá, pra ela não saber quem que é quem. Não, quando se você sair, eu vou ir pra cima dele. Ah, não dá, Lucas. O cara é bom, cara. É bom. Infelizmente, gente, não. Mas tudo bem, né? Talvez escape, Lucas. Me ajuda aqui. Ô, filho, vai escapar ou não? Decide. Nossa, mano, eu tô acertando todas, mas tá impossível, mano. Caiman, hoje Caiman é hacker, eu acho. Nossa, eu não sei se ele é hacker, mas o. É, mais uma eu morri, eu tô com 2 de vida. Acho que eu vou morrer aqui, infelizmente, Lucas. Infelizmente não teve jeito. Meu Deus, cara, nos primeiros 6 minutos e meio eu consegui morrer, cara. Impressionante, mano. Mas tudo bem, né? O importante do Twitter esse vídeo é pra ter mostrado a anta aí pra vocês. Eu acho que eu me perdi, infelizmente. Eu voltei com o servo, né? Infelizmente, era bem que eu travei minha onça. Mas tudo bem, gente. Eu acho que o vídeo vai ser mais curto por hoje, porque a intenção do vídeo é ter mostrado aí como é que era a anta albina, né? Então, ainda bem que eu já fiz a thumb day com ela, né? Então, se eu perder, não tem problema. A gente tem bastante animais pra gente gravar, inclusive. Olha que temos aqui, vou dar um spoiler pra... não dá pra mostrar, tem que esperar uns minutinhos. Mas eu ia mostrar pra vocês que a gente tem uma variação rara da... aqui do Caiman. E a gente também tem a Game Pass, né? Da Melanisha, que no caso é a versão preta. Da Onça, que eu também não gravei no canal, que eu vou gravar com vocês aqui em breve. Então, provavelmente no vídeo de amanhã, acho que eu vou mostrar pra vocês. Ô, Lucas, tá vivo aí, mano? Você escapou? O Lucas não me ajudou, mano, mas tudo bem. Não, ajudei sim. Você é que não conseguiu escapar. O Lucas, inclusive, o cara era bom, parabéns pra ele. Ou ele era hacker, né? Não sei se tem hacker pra esse jogo, mas enfim. Ou ele era bom mesmo, acho que ele era bom mesmo. Cara. Acho que a gente. É que eu sou muito ruim nesse jogo, tenho que começar a treinar mais, né? Mas tudo bem. Inclusive, rapaziada, o Lucas, ele tem a onça melanística, né? Eu não consigo mostrar pra vocês que tem que esperar 1 minuto carregar. Mas o Lucas tem a versão black, né? No caso, a versão melanística. E, inclusive, vocês deixam nos comentários pra mim se vocês querem muito que eu gravo. Daí eu compro a Game Pass pra vocês, que custa 150 Robux, né, Lucas? E também a gente tem o Caiman gigante, que é a versão dele também, albina, né? Que ele chama loiro, por que parece a tradução chama loiro, mas é meio estranha. Mas eu vou chamar de albino, né? Temos outras colorações também. Sério, o Caiman gigante, gente, na Wiki, se você pesquisar sobre a Wiki, tem muita variação desse bichinho aqui, né? Tem muitas, só que são coisas que não lançaram ainda, que vão vir em breve aqui na Free Play, né? No Free Play, inclusive no Free Play, gente, dá pra jogar com vários criaturas. Não tem anta aqui, infelizmente, né? Mas tudo bem. Deixa eu voltar aqui com o bichinho, daí eu consigo upar novamente. Vou até mostrar pra vocês aqui, ó. No caso, eu perdi a... Aqui, ó. É bem simples, né, gente? Só apertar P aqui, ó, que ele mostra os pontinhos, ó. Sobrou 160 pontos. Ó, já consigo daqui a pouco pegar a capivara eu pego a anta novamente, né? Mas é isso, né, gente? Eu acho que eu vou estar finalizando por aqui. Quer falar uma coisa final, Lucas, sobre a anta aí? Você que manja bastante. Ó, se você for jogar com anta, tenta não se enfrentar no meio de caimãs. Talvez de onça, tipo, grupo de onça você é bom. Agora, ó, gente, escreva nos comentários, tô cortando o Lucas aqui rapidão. Escreva no comentário que é tudo culpa do Lucas, eu perdi minha anta, porque ele fez ajudar a outra anta lá. Deu mal, a anta matou, o Caiman matou a anta, matou eu e o Lucas abandonou a gente. O Lucas fez, Lucas safado, mano, Lucas safado, fez a gente morrer. Não, o que aconteceu foi você. Olha, eu já peguei um pontinho aqui, ó. Já consigo pegar a capivara aqui, ó. Eu peguei a capivara, nem lembro. Não sei se eu tinha capivara albino. Interessante, né? Interessante. Uhum. Ó, gente, é só juntar aqui, ó, 350 pontos, né? Eu tô com 5 pontos, só juntar um pontinho aí. É bem simples, é bem rapidinho de fazer, porque, ó, tem as missões aqui, né? No caso de, ó, pô, muito bem aqui, ó. Eu... Tá ligado? Quem viu a gameplay da capivara sabe como é que funciona, né? Pra poder fazer
as missões, né? E você consegue pontuar rapidinho, ó. Lá com 5 pontos, eu tô com 12, né? Então, daqui a mais ou menos 5, 10 minutinhos, eu já tô com a anta novamente, né, gente? Mas vai demorar bastante, eu não tô com paciência agora. Mas é isso, gente. Eu vou estar finalmente por aqui. Como eu falei, o intuito do vídeo era ter mostrado realmente como que era a variação, né, da anta aí. E agradecer também ao dono, né, que acabou forçando pra gente as skins, pra gente ter feito essa série aqui das versões raras. Inclusive, essa capivara aqui, eu não sei se era. Eu lembro que ele tinha me dado, mas não sei se eu consegui na raça, gente. Tem que ver isso depois, né? Mas qualquer. Tudo bem se ele remover isso daqui, não tem problema, né? Mas ele é bonita a capivara, eu achei bonitinha essa capivara aqui. Mas então é isso, né, gente? Lucas, o que você tava falando antes mesmo? Pode falar aí. Se você é uma anta, gente, não enfrenta o caimã de poeira. Porque se você inicia de anta, não vai no caimã. Tipo, você consegue vencer ele? Consegue. Mas só se você for habilidoso. É verdade, no caso eu e o Lucas, mano, a gente não conseguiu, infelizmente. Inclusive, pessoal, deixa nos comentários aí quem conseguiu derrotar, quem conseguiria derrotar aquele Kaiman. Eu duvido muito, né? Se você consegue derrotar o Kaiman, faça um vídeo e mande pra mim, faz uma shirts aí, manda pra mim se derrotando o Kaiman com a anta. Ou vice-versa, né? Porque é muito difícil matar uma anta. O cara foi bom, o cara realmente era bom, era hacker, não sei, né? Mas tudo bem, né, gente? Eu vou estar finalmente por aqui. Espero que essa gameplay foi bem divertido jogar com aquela mutação. Lembrando que as mutações, tá, são raras, né? É questão de sorte. Tanto para você conseguir essa capivara quanto a anta e os outros animais. Então é isso, a gente vai estar vendo por aqui. Um grande abraço, fiquem bem. Valeu, falou. Fui.